Olá a todos, mais uma vez aqui com vocês e vamos fazer uma das nossas primeiras entrevistas aqui no nosso canal da OAB Santos, da Comissão de Relação Internacional. Dr. Richard Geraldo, presidente da Comissão de Relação Internacional da OAB Santos, aqui conosco, e o Dr. Arthur Stoletov, que é médico e professor de desenvolvimento cognitivo e influências cognitivas. Dr. Richard, desnecessário a sua apresentação, mas agradeço a sua presença aqui. A palavra é sua por enquanto. Boa tarde, é um prazer. Prazer, ao mesmo tempo, um pouco triste dessa entrevista, né, que é um assunto extremamente polêmico. A Comissão da OAB de Relações Internacionais está preocupada desde o início com esse confronto, essa guerra na Ucrânia, essa invasão que houve na Ucrânia. Nós criamos, então, até um comitê de ajuda humanitária da Ucrânia, dentro da nossa própria comissão. Nós tivemos a reunião esses dias atrás com o Dr. Vitório Sorokin, que era presidente da Central Ucraniana, né, presidente da representação Central Ucraniana no Brasil, e vão ser hoje com o cônsul José Ribeka, né, que é o cônsul da Ucrânia, para tratar desse assunto da Ucrânia. E hoje estamos também entrevistando o Arthur, que é um membro também, foi convidado para ser membro da nossa Comissão de Direito e Relações Internacionais. Muito bacana. Doutor Arthur, prazer imenso em tê-lo aqui conosco. Vamos tentar explicar um pouquinho para as pessoas algumas perguntas que nós elencamos aqui, mas se o senhor pudesse apresentar para quem ainda não o conhece. Agradeço o seu convite para participar nessa programa. Eu trabalho com área de desenvolvimento cognitivo, especialmente na área como informação, como imagens, palavras, outras influências refletem dentro da sua cognitividade. Então, hoje nós estamos num momento bem difícil e apoio e ajuda através de conversas, através de toma de decisões, eu acho que é muito importante. Agradeço você por essa opinião. Muito obrigado pela sua presença, com certeza que vai agregar demais a todos nós. Vou até pedir para os meus editores aí selecionarem os trechos bacanas desse vídeo aqui para a gente colocar também no meu canal, porque eu acho que acaba trazendo visibilidade e é isso que a gente precisa, que as pessoas enxerguem a situação como ela é, enxerguem o lado da história, depois enxerguem também um outro lado da história para que elas possam fazer seu juízo de valor. Eu acho que isso é o mais importante nesse momento, que existe muita desinformação e a gente acaba indo por mídias que nem sempre falam a verdade. Começamos com o senhor fazendo as suas perguntas. Vamos lá, doutor Arthur, como você vê esses laboratórios tóxicos e biológicos que os fake news estão falando por aí na mídia, né? Inclusive, você chegou até a comentar, eu assisti também, em relação a extraterrestres, né? Que a Ucrânia tinha laboratórios com extraterrestres. Você poderia falar um pouquinho sobre esse assunto? Ok, na realidade ninguém de nós não pode falar que, eu sou especialista no laboratório segredos de biológico tóxico. Sim? Hoje na internet nós podemos encontrar, aparece alguns expertos, alguns sábios que pessoalmente sabem essa questão. Primeiro que eu quero falar que essa não é verdade. Se todo mundo sabe sobre laboratórios super segredos tóxicos ou biológicos, essa não é laboratório de segredos, ok? Nós podemos um pouco observar fatos. Primeiro fato que o presidente Zelensky fala que a Ucrânia não tem laboratório especial para alguma coisa que participa na área militar. Essa ele falou, ok? Segundo fato, vamos imaginar que a Ucrânia realmente tem laboratórios super segredos que prepara algumas coisas super importantes, sim, e bem influenciosos, e esses laboratórios estão no território da Ucrânia. Então, se na Ucrânia tem laboratórios, pergunta primeira, pergunta simples: por que a Ucrânia não anunciou nenhuma vacina durante a pandemia? Imaginamos que país tem fundos, país tem laboratórios, país tem oportunidades, mas não tem nenhum sinal que esse país produz alguma coisa corresponde com esse tipo de produtos. Essa é a primeira coisa bem estranha. Segunda coisa é bem estranha: se esses laboratórios realmente existem, por que não tem nenhum tipo de logística
dentro da Ucrânia e dentro de outros países. Hoje nós vivemos num mundo onde cada pode usar internet, pode usar conexões com satélites e através de essas oportunidades analisa diferentes fatos, pelo menos fatos de território, fatos de logística. E se existe perguntas sobre essa questão na território da Ucrânia, nós não podemos observar nenhum objeto que mais ou menos corresponda com esse tipo de segredo, de fechadura. Nós podemos observar outro lado desse conflito. Como funciona a Rússia? A Rússia, durante o último que foi durante a pandemia, a Rússia anunciou pelo menos 3 diferentes tipos de vacina. A Rússia luta para estar em primeiras etapas quem realiza mais difícil trabalho na área de química, certo? Certo. Depois, hoje tem vários processos jurídicos contra diferentes pessoas, contra diferentes órgãos russos, que corresponde com coisa de Skripals, sim? Como processo de Skripals e processo de Alexei Navalny, onde participa realmente alguns fatos sobre algumas coisas bioquímicas. Então, se nós observamos esses fatos, nós podemos bem simples determinar que essa pronúncia, hoje eu tenho uma palavra muito, muito nova, moderna, que todo mundo usa para fazer propaganda das ideias e depois elas já têm algum tipo de informação que depois pode justificar se elas usam armas bioquímicas. Vamos lá, eu vou fazer então uma outra pergunta aqui com relação aos corredores humanitários, que viraram uma grande polêmica nesses dias e muitas pessoas dizendo, né? Alguns corredores humanitários estavam apontando para a Rússia. Você quer sair da Ucrânia? Tudo bem, desde que você venha para a Rússia. Isso foi muito questionado, isso foi muito criticado, resolveram essa situação e algumas pessoas estão tentando sair. Nem muitas delas estão conseguindo realmente cumprir essa missão de sair. Como é que o senhor enxerga isso? Como isso está sendo visto pelos ucranianos? Está sendo efetivo? Não está sendo efetivo? O que o senhor fala disso para a gente? Na realidade, essa questão é bem importante porque muitas pessoas fez tentativa sair de diferentes cidades. Por exemplo, a cidade Mariupol agora está numa muito forte tragédia humanitária. Hoje nós esperamos que alguma moça, que mãe dela, nós fazemos ajuda para evacuar. A história dela é a seguinte: ela estou na cidade Sumy durante quase 4 dias, não conseguiu sair. Mãe dela prepara coisas, já tem como fazer evacuação. Quando eles começam a evacuação, acontece bombardeiro perto desse corredor. Parte da Ucrânia toma decisão que todo mundo volta, porque é bem perigoso. E bastante fatos, videofatos, fotofatos e minhas conversas pessoal com pessoas de cidades Sumy, Kharkov, Mariupol, Chernigov. Eu não posso falar que eu não tenho fatos que exército russo especialmente tira para pessoas civis, mas nós podemos perceber que tarefa para exército russo é criar caos, cria dificuldade de transporte, de logística. E máximo caos, máximo histeria agora funciona para exército russo. Hoje essa questão é bastante difícil porque, por exemplo, convoy humanitário que foi mais de 100 tonnas de cargo humanitário quase 3 dias não conseguiu entrar para a cidade Chernigov. Verdade. Doutor Richard. Arthur, uma coisa que eu reparei, né? A Chechênia, anos atrás, foi completamente destruída pelo Putin, né? Inclusive a capital Grozny, com milhares de mortes. Depois disso, a Ucrânia, hoje, ela está patrulhando a costa da Ucrânia, uma guarda pessoal da Chechênia. Você poderia explicar o que está acontecendo? Porque ela foi arrasada anos atrás.
Grozny. Né? E essa guerra da Chechênia que hoje projetou Putin, né? Foi ela, depois dessa destruição da Chechênia, virou tipo de um herói, anti-herói, e projetou ele para a vida política da Rússia, né? Vamos bem dizer assim, né? E hoje, mesmo com toda essa tragédia, eles hoje mudaram de lado. O que aconteceu, Arthur? Sim, na realidade, essa questão dentro de política e sociedade russa, essa questão é muito fino, difícil e não tão simples. E muitas pessoas que moram fora da Rússia, fora de países ex-soviéticos, não têm muito... não está muito claro. O que acontece? Sim, na realidade, Путин chegou a poder por muitas ações bem exitosas, está realizado para parar, finalizar essa guerra na Chechênia. Sim. Eu não sou especialista na história, não esses fatos, mas, de novo, quero determinar que nós podemos analisar crescimento de Путин como líder. Ele conseguiu, na época, anos fim de 1999, por exemplo, ano de 2000, 7 de maio, ele foi inaugurado e ele acumulou bastante recursos para реализовать própria линия de governar Rússia. Qual essa própria linha? Ele, primeiro, o que ele fez? Ele construiu novos relacionamentos com próprios cofrinhos, com pessoas que trabalham no áreas principais de negócio, onde pode estar mais lucro. Esse é o primeiro passo dele. Depois, o que é sobre Chechênia. Chechênia virou num região que é região bem difícil para toda a Rússia. Hoje Chechênia quase não produz nada economicamente. Mas todos outros regiões da Federação Russa paga para budget comum e dentro desse budget, se não me engano, 30 bilhões de rublos cada ano Чечена recebe como apoio, suporte para a própria econômica. E pergunta é a seguinte, e para que isso serve? Se Чечена não produz muito, não tem petróleo, não tem... E para que serve? Então, gerência e comandantes de Egregor Russo, essa é... Infelizmente, não é estúpidos, é muito inteligente. Então, Chechênia virou para plazdarmo que tem próprio exército. E esse exército, exército que é mais equipado, mais treinado e mais agressivo dentro de tudo a Federação Russa. Porque chechenos, a cultura chechena, essa é povo que é como guerreiros. Tem esse espírito dentro da sociedade, porque se nós determinamos, é minha própria opinião, que Brasil é povo que é mais criativo do mundo. Brasileiros é muito aberto à amizade, muito amigos, 5 minutos fala um com o outro, já é amigo. Sim? Então, se nós determinamos que o espírito dos brasileiros é amizade, espíritos de chechenos, essa é guerreiros. Então, o exército checheno tem mais ou menos, se nós usamos fatos abertos, hoje o exército checheno tem só 20 mil pessoas que passou uma preparação especial. Especial, essa é como forças especial. E dentro da Rússia, esse poder várias vezes realiza diferentes tarefas bem delgadas. Eu não sou
agência de inteligência, mas sim nós analisamos fatos, analisamos fontes abertas de informação, nós podemos ver diferentes situações. Por exemplo, dentro da Rússia, quando acontece oposicionário, uma pessoa que politicamente está do outro lado do que é governo de Putin, essa pessoa começa a declarar outras ideias, começa a lutar contra a corrupção, etc., etc. E acontece que, em um momento, um dos líderes da Chechênia aparece e fala: você fala coisas mal sobre nós, então você vai responsável. E tem no internet russo, por exemplo, no Instagram, tem muitos vídeos que próprios líderes chechenos publicam no próprio Instagram. Qual esses vídeos? Essa onde é um político de oposicionário que ele fala: eu falei uma coisa errada, por favor, me desculpa, porque eu não sabia o que eu faço, por favor, me desculpa. Entende como funciona isso? Então, esse exército hoje recebi, como alguns dias atrás, eles recebi um mandamento, um ordem, e exatamente para essa área onde está localizado um aeroporto bem estratégico que chama cidade Гостомель. Quando a maioria de conjunto das chechenas entra lá já foi, essa acontece, se não me engano, já como 5 dias atrás. Lá acontece que exército ucraniano já pegou posições, já cria planos. Qual a diferença moderna hoje? Dentro de diferentes partes do exército russo, não tem boa comunicação. Exatamente, comunicação tática. Cada бригада, cada coluna comunica com o próprio chefe que está atrás, que está na Rússia. Mas, paralelamente, no local, elas não têm comunicação. Por quê? Porque aqui é segredos, aqui é segredos, elas não estão abertas, cada tem própria tarefa. Então, quando esse muito equipado, muito preparado batalhão, podemos falar, exército da chechenos, entra nessas posições perto de Гостомель, elas recebem resistência tão forte qual elas não esperava. Elas, por algumas datas, eu falo datas da internet, por algumas datas que o Ministério de Defesa Ucraniana publica, que elas perdem metade de próprias pessoas. E essa operação cria dentro de chefe do exército de chechenas, muito grande, que chama Рамзан Кадыров, muito grande raiva, sim, muito grande, e tem informação com essa raiva, ele tenta comunicar com Putin. Essa tem informação. Depois dessa situação no Гостомель, tem várias fontes de informação que fala que hoje, eu acho que essa é minha própria opinião, mas eu recebi essa opinião de fontes abertas. Hoje tem várias pessoas que têm a mesma opinião, que fala e determina que parece que Путин, como Кадыров, realiza um concordo que resto do exército de Кадыров, de chechenos, vai realizar funções especial. Qual essas funções especial? Essas funções especial é a mesma tarefa qual exército de Кадыров realiza dentro da Federação Russa. Essa é demonstração de força para próprios soldados. Se você resistir ordem, se você quer voltar para casa, se você
cria algumas ideias que a sua mãe é bem doente e você deve ir para casa. Então você encontra cara para cara, face to face, com tchetchenos. E tchetchenos vai analisar sua situação. Eu falo bem, bem flexível, analisa. Se você sabe como Stalin, em Segunda Guerra Mundial, conseguiu vencer. Ele conseguiu vencer por dois tipos ou três tipos de próprio exército. Primeiro exército é exatamente exército que foi na frente do inimigo. Tem segundo exército que está atrás, esse segundo exército muito mais equipado, e se soldado desse exército que volta para casa, ele recebe disparo de essas guarda-costas, essas em russo chama заградотряд, заградительный отряд. Essa é uma formação que fez barreira, formação de barreira. E terceiro exército, esse exército que hoje nós conhecemos como agentes especial, como funções dentro do país, que cria atmosfera de medo. Se você pensa diferente, se você publica alguma informação que não corresponde com a versão oficial, porque, mais uma vez, eu determino que essa guerra acontece dentro do cérebro de cada um. Tenho muitos amigos que praticam espiritualidade. Eu também pratico espiritualidade. E muitos brasileiros hoje falam, eu sou espírito, por exemplo, ou eu sou monco, ou eu sou xamã, e eu, por causa da minha espiritualidade, eu não participo e não quero escutar, não quero saber nada. Quero falar para esses tipos de pessoas que hoje o mundo é assim. Todos nós é junto. Sim, dentro de nós tem conexão. Se você hoje fala que política não existe para você, se você hoje determina que você vai rezar, hoje só rezar emocionalmente já não é bastante. Hoje nós precisamos luta para nova construção de nossa sociedade. E eu, pessoalmente, tenho algumas ideias, algumas teses, o que nós deveríamos fazer para não encontrar guerras novas. Mas essa eu acho que é um tema para o próximo nosso próximo vídeo, com certeza. Doutor Arthur, doutor Richard, vamos deixar esse vídeo aqui onde está, porque a gente já está com 50 minutos de vídeo aqui, senão fica muito longo. Vamos colocar um próximo. Vamos, doutor Richard, se o senhor puder também ajustar aí no seu horário, doutor Arthur, ajustar no seu horário, a gente grava um próximo contando justamente sobre isso e trazendo muita informação, porque tem muita coisa para a gente falar, muito, muito. É história de décadas que a gente tenta resumir em vídeos curtos para que realmente as pessoas possam ter essa informação. Então, eu agradeço muito a presença de ambos aqui novamente. Esse vídeo já vai ficar aqui no canal da Comissão de Relações Internacionais da OAB Santos. Vou tentar tirar alguns takes também, postar no meu canal, para que a gente possa trazer ainda mais conhecimento para as pessoas. Agradeço demais a ambos por estarem aqui conosco. Caso queiram fazer algum tipo de encerramento, por favor, fiquem à vontade. Agradeço a vocês. Agradeço a todas as pessoas. Paz para todo mundo, força para nós. Amém. É o que todos precisamos. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus. Obrigado.